Boa tarde, meus pequenos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos iniciar hoje a nossa última atividade da semana, atividade do livro, página 116, lição 108, matéria, natureza e sociedade. Aqui a gente tem: desenhe o seu alimento preferido. Mostre seu desenho aos colegas e conte o que você desenhou. Então aqui a gente tem um pratinho, vocês terão que desenhar a comida que vocês mais gostam de comer. A comida, o alimento preferido, tá bom? E pintar bem colorido, deixar bem bonito. Um beijo, até a próxima atividade.